Tenente Coronel PM Mário Alves da Silva Filho é natural da cidade de São Paulo, filho de Mário Alves da Silva e Sinira da Silva. Nasceu em 30 de agosto de 1967. É casado com a senhora Shirley Yuri Funayama e é pai da jovem Leila Ayumi Abdul Haki Funayama Silva. Iniciou sua carreira militar em 1984 como aluno da Escola Preparatória de Cadetes do Ar, Turma Mete Bronca. Em 1986, entrou na Polícia Militar do Estado de São Paulo como soldado. No mesmo ano, foi aprovado no concurso do Curso Preparatório de Formação de Oficiais e, em 1989, iniciou o curso de Formação de Oficiais, sendo declarado aspirante oficial em 15 de agosto de 1992. Em 27 anos de carreira, trabalhou em diversas unidades da Polícia Militar, das quais podemos destacar sua passagem como comandante de pelotão do Patrulhamento Tático Móvel do 10º Batalhão de Polícia Militar Metropolitano, comandante de pelotão de rota, comandante de equipe do Grupo de Ações Táticas Especiais GAT, comandante de pelotão de Operações Especiais e comandante de companhia do Comando de Operações Especiais COI. Como oficial superior, foi coordenador operacional e subcomandante do 23º Batalhão de Polícia Militar Metropolitano, subcomandante do 2º Batalhão de Polícia de Choque e comandante do 23º Batalhão de Polícia Militar Metropolitano, função que exercia antes de ser classificado como comandante do Batalhão Tobias de Aguiar. Possui diversos cursos na Polícia Militar, destacando-se o curso de Ações Táticas Especiais, curso de controle de distúrbios civis, curso de policiamento em eventos e curso de operações especiais. Foi galardeado com 32 condecorações, entre as quais a Laurea de Mérito Pessoal em primeiro grau, Medalha do Centenário do Batalhão Tobias de Aguiar, Medalha do Batalhão de Expedicionários Paulistas e Medalha do Centenário do Regimento 9 de Julho. O Tenente Coronel PM Mário é bacharel, mestre e doutor em Ciências Policiais de Segurança e Ordem Pública, especialista em Políticas de Gestão em Segurança Pública e especialista e mestre em Ciência da Religião. Palavras do novo comandante do 1º Batalhão de Polícia de Choque, Tenente Coronel PM Mário Alves da Silva Filho. Senhores e senhoras, meus amigos e amigas, é com grande alegria e imensa satisfação que recebo o comando do histórico 1º Batalhão de Polícia de Choque
Batalhão Tobias Aguiar Rota, do meu amigo de turma, Coronel PM Ricardo Augusto Nascimento de Melo Araújo, um dos mais jovens e brilhantes oficiais da turma Revolução, com quem convivi 5 anos e 8 meses na Academia de Polícia Militar do Barro Branco e que possui uma carreira excepcional, cujo ápice foi o comando deste batalhão. Uma das suas maiores realizações, dentre várias outras, foi promover a reforma do prédio do batalhão Tobias Aguiar, algo que há muito se desejava, com o apoio da comunidade, que é fundamental para o nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Coronel Melo Araújo. Desejo-lhe muito sucesso e alegria na nova fase da sua vida. Desfrute imensamente da companhia de seus familiares e de seus amigos. Aproveito este momento para agradecer imensamente ao comando da Polícia Militar do Estado de São Paulo, em especial o excelentíssimo comandante-geral da Polícia, Coronel PM Marcelo Vieira Salles, o excelentíssimo subcomandante-geral, Coronel PM Fernando Alencar Medeiros, ilustríssimo senhor comandante do Policiamento de Choque, Coronel PM Alexandre Gaspar Gasparian, pela confiança em me escolherem como comandante desta unidade. Agradeço com muito carinho minha esposa Shirley, que sempre esteve ao meu lado, dando-me apoio e sábios conselhos, e a minha querida filha Leila. Senhores e senhoras, meus amigos e amigas, apesar dos 33 anos de carreira, sendo 27 deles como oficial da Polícia Militar, sinto-me como o jovem tenente que comandava um pelotão de rota há 25 anos. Muito me enobrece e honra em ver vários dos veteranos que aqui se encontram, os quais estiveram ombreados comigo nos anos em que passei neste batalhão como tenente, e que hoje prestigiam essa solenidade a todos os senhores. Veteranos Boinas Negras, presto minha continência e minha reverência. Foi nos senhores, meus amigos, que me espelhei durante toda a minha vida, e são os ideais que os senhores construíram que me balizo e que lutarei para preservar até o fim de meus dias. Aos senhores e senhoras, amigos e amigas, meus companheiros de jornada da Turma Revolução, aspirantes 92, e da Turma Mete Bronca da Escola Preparatória de Cadetes do Ar, posso lhes garantir, sem qualquer dúvida, que os bravos policiais militares que compõem as rondas ostensivas Tobias Aguiar estarão diuturnamente nas ruas de São Paulo para lhes oferecer o melhor. Confiem em nós, rotarianos, e confiem na nossa Polícia Militar, a Força Pública do Estado. Muito obrigado. Bom, depois da passagem do comando, vocês estão tendo o privilégio de falar com o Coronel Mário Filho. Coronel, da mesma forma que eu perguntei para o Coronel Melo Araújo no início, o que esperar do novo Coronel? A gente sabe que a rota tem um perfil, o senhor tem um currículo invejável, a gente acompanhou. E a sociedade, inclusive, espera realmente esse trabalho eficaz que a rota sempre acompanhou. Bom, nosso trabalho permanecerá o mesmo. O Coronel Melo Araújo fez um trabalho excepcional e a nossa missão é continuá-lo. Não há o que mudar. Nosso batalhão tem um histórico desde 70 que a rota funciona, que a rota existe, e vai continuar sendo a mesma coisa, vai mudar nada. O senhor ficou emocionado com esse... Porque a gente sabe que toda a solenidade emociona, né? O desfile dos veteranos, tem o hino da rota, que a gente estava fazendo uma live agora, muita gente emocionada, realmente mexe com o coração, né? Quem vive segurança pública constantemente, se emociona todo tempo. Eu queria falar do seu coração, como é que o senhor sentiu essa passagem do comando? Quando eu cheguei aqui, eu só posso dar uma única comparação, foi quando minha filha nasceu. Então a alegria que eu tenho de comandar essa unidade só se compara a isso. Não há outra comparação que eu possa fazer para que as pessoas consigam entender isso. Nós desejamos muita sorte, conte com o nosso canal de comunicação, estaremos sempre ao lado da rota, trazendo evidentemente tudo que há de bom, somos parceiros eternos. Muito obrigado. Deus abençoe, muito parabéns, está aqui, vai fazer a diferença com toda certeza, pode aguardar.